Em órbita, de sexta para sábado, das 23 à 1, na Antena 2 da RDP. Um exclusivo do grupo Portugal Telecom. Entre as 23 horas de sexta e a 1 de sábado, transmite-se semanalmente na Antena 2 da RDP a emissão do Em Órbita, um programa que existe desde abril de 1965 e que é, desde junho de 96, um exclusivo do grupo Portugal Telecom.
Já estamos com a música do veneziano António Vivaldi, que avulta como uma das mais representativas figuras da tradição barroca. Viveu entre 1678 e 1741, tendo sido, portanto, contemporâneo de compositores como Corelli, Marais, Couperin, Albinoni, Telemann, Rameau, Handel, Bach, Domenico Scarlatti, Sammartini e Pergolesi. Devemos a Vivaldi o contributo mais inovador para a estruturação do concerto, cuja forma enriqueceu com mais de 600 realizações de enorme frescura e originalidade. Desse conjunto de obras concertantes, ouviremos em seguida o concerto em Lá Menor, RV 498, para fagote, cordas e baixo contínuo. São intérpretes os músicos do grupo L'Armonia e l'Invenzione, com Giuseppe Borras em solista no fagote. Dirige Alfredo Bernardini. Thank you.
Acompanha-se a emissão semanal do Em Órbita, onde estamos hoje com realizações de António Vivaldi. Ouvimos agora o concerto em Lá menor, RV 498, para fagote, cordas e baixo contínuo. Foi intérprete o grupo L'Armonia e l'Invenzione, com a intervenção de Josep Borras na qualidade de solista. A direção pertenceu a Alfredo Bernardini. Na sua arquitetura, a Basílica de São Marcos celebra o poder e a glória da cidade de Veneza. Para lá de um cordão de arcadas, eleva-se um aglomerado de pilares e cúpulas brancas, agrupadas numa espécie de pirâmide quebrada em tom colorido, semelhante a um amontoado de tesouros de opala, ouro e nácar, sob a qual se abrem cinco grandes pórticos desenhados como uma abóbada, coberta por mosaicos decorados com esculturas de alabastro, delicado como o marfim. Desde o tempo dos Gabrielli e de Cláudio Monteverdi, a cidade tornou-se um dos mais importantes centros da cultura europeia, visitada por numerosos artistas estrangeiros que aí procuravam aprender os ensinamentos revolucionários dos mestres venezianos. No princípio do século XVIII, a sua vida musical gravitava, em grande parte, à volta de António Vivaldi, apesar da má reputação criada por alguns conterrâneos sobre a sua controversa figura. Sendo músico sacerdote, criticavam o facto dele raramente celebrar a missa, assim como a vida solitária que partilhava na companhia de três mulheres, uma jovem discípula, uma irmã desta e a sua mãe. Era igualmente objeto de severos comentários a sua atividade empresarial à frente do Teatro Sant'Angelo. Segundo crónicas não devidamente documentadas, Vivaldi defendia-se dos seus censores com o argumento de que uma angústia o impedia de dizer com regularidade a missa,
obrigando-o também a estar sempre acompanhado por mulheres que o ajudavam nos seus acessos de mal-estar interior. Era raramente visto na cidade. Deslocava-se apenas em gôndola ou de carruagem para o desempenho das suas funções. Tinha, porém, a energia necessária para ensinar música a uma irmandade de raparigas, dirigindo também o já referido teatro de ópera, contratando cantores e instrumentistas. Viajava sempre que podia, arranjando ainda o tempo necessário para compor, com enorme rapidez, um elevadíssimo número de realizações musicais para os mais diversos fins. Contrariamente a uma ideia que se banalizou, e para isso contribuíram músicos de responsabilidade, como Stravinsky, cada um dos concertos de Vivaldi irrompe como uma nova fonte de invenção musical, com problemas muito específicos a nível da sua interpretação, sendo quase um milagre a forma como o compositor nunca se repetiu. Thank you.
Prosseguindo a audição de música de António Vivaldi neste programa, ouvimos agora o concerto em Ré menor para a Orquestra de Cordas e Baixo Contínuo RV-243. Foram intérpretes os músicos do Concerto Italiano com Francesca Viari no primeiro violino. Dirigiu Rinaldo Alessandrini. António Vivaldi, a cuja música estamos a dedicar este Em Órbita, tinha uma personalidade complexa, exteriorizando comportamentos antagónicos. No Teatro Sant'Angelo era um homem de negócios temível, chegando mesmo, segundo cronistas da época, a revelar um temperamento violento. Pelo contrário, no Ospedale della Pietà, instituição destinada a proteger jovens órfãs ou abandonadas pelas famílias, tinha um trato humano de uma extrema delicadeza, não se poupando a esforços de toda a espécie, a despeito do pequeno salário que recebia. Se atendermos à época em que viveu, Vivaldi teve, contudo, uma vida profissional relativamente facilitada. Para além de um rápido acesso a excelentes instrumentistas e cantores, dispunha do tempo necessário à preparação de interpretações perfeitas das suas obras. Aquele grupo de artistas, formado pelas jovens do mencionado Ospedale della Pietà, foi para o músico um utensílio precioso que lhe permitiu todas as experiências possíveis. Este facto justificará o grande número de obras escritas para instrumentos de todos os tipos, alguns deles já em vulgares, pelo menos no seu tempo, como eram, por exemplo, o alaúde, a viola d'amor, o bandolim e a tiorba. Sem a instituição do Ospedale della Pietà,
Talvez Vivaldi não tivesse composto 23 concertos para oboé e 39 para fagote, num conjunto de mais de 600 realizações concertantes. Não teria também arriscado certas combinações de timbres, se acaso não tivesse disponíveis intérpretes de elevada craveira técnica, sem os quais certas obras seriam impraticáveis sob o ponto de vista da execução. Finalmente, se precisasse de uma determinada voz para uma ópera, uma cantata ou uma qualquer outra realização de música vocal sacra, Vivaldi sabia que a poderia encontrar, com algum desembaraço, no Ospedale. Com a transmissão do Glória em Ré Maior, RV 589, podemos imaginar aqui, nos dias que agora conhecemos, o que seria uma execução perfeita do pensamento musical do mestre veneziano. Daquela famosa peça de Vivaldi, ouviremos uma nova interpretação em que participam Deborah York e Patrizia Piccire, sopranos, e Sara Mingardo, contralto. Intervém ainda o grupo vocal Academia e os instrumentistas do Concerto Italiano. Dirige novamente Reinaldo Alessandrini. Thank you.
de António Vivaldi, compositor veneziano a quem estamos a dedicar esta emissão do Em Órbita, acabamos de transmitir o Glória em Ré Maior, RV 589, para solistas, coro e orquestra. Foram solistas Deborah York e Patrizia Bicire, sopranos, e Sara Mingardo, contralto. Ouvimos ainda o grupo vocal Academia e os instrumentistas do Concerto Italiano, que utilizaram instrumentos que foram familiares ao pensamento musical de Vivaldi. Dirigiu Rinaldo Alessandrini. São bem conhecidas algumas das obras de António Vivaldi. Não haveria mal maior em tal facto se acaso as obras do veneziano não fossem negligentemente ouvidas e quase sempre mal traduzidas. A publicidade, as gravações para tempo de espera em atendedores de chamadas e a alcunhada música ambiente nas superfícies do comércio em maratona apropriaram-se dos mais conhecidos concertos de Vivaldi de forma grosseira. Para dar um exemplo, os quatro primeiros dos 12 concertos que formam o ciclo homogéneo da Opus 8, que se tornaram familiares como as quatro estações, são mais ouvidos nas passarelas da moda de hoje, que será a letra morta amanhã, do que propriamente em qualquer sala de concertos. É também possível ouvir essas obras e outras congêneres na hora morta da mira televisiva do mais estrelado dos canais portugueses, que enche tempo em imagem estática com música defunta de oferta avulsa, em ato perdulário da consciência mal lavada de quem desbarata semelhante mercadoria. Também o poder político tem vasculhado a música educada, buscando nela a ilustração sonora adequada à propaganda da sua imagem, em mostruário eloquente da finória negligente que habita o espírito dos que a concebem. E o mais interessante é verificar que os exemplos musicais escolhidos são importados, quase exclusivamente, àquele tipo de repertório que toca, por assim dizer, o lado menos instruído do indivíduo, como sucede, por exemplo, com a conspurcada Carmina Burana, de Karl Orff, que provou a sua eficácia nas gigantescas manifestações do Terceiro Reich de Adolf Hitler. Abandona-se aqui esta narrativa crepuscular, nada havendo para adicionar a esta vulgarização larvar da obra de arte, que conhece um paralelo conhecido naquela espécie de cerâmica intelectual cujo exemplar mais procurado é o David de Donatello, com 15 cm de altura, que tanto agrada aos colecionadores de livros encadernados em couro marroquino, arrumados por altura de lombada em estante encerada, onde apenas a traça e o pó fazem diligente e assídua companhia. Thank you.
Continuamos com obras de Vivaldi neste Em Órbita. Um programa que se transmite de sexta para sábado na Antena 2 da RDP, no exclusivo do grupo Portugal Telecom. Ouvimos agora o quarto dos 12 concertos reunidos na Opus 8 do Veneziano, também conhecida como Il Cimento dell'Armonia e dell'Invenzione, publicada pela primeira vez em Amsterdão pelo editor Michel Lassen em 1725. Referimo-nos ao concerto em Fá Maior, RV 297, L'Inverno. Foram intérpretes os músicos do grupo Europa Galante, com Rinaldo Alessandrini na realização do baixo contínuo, Cravo. No primeiro violino e direção de conjunto esteve Fábio Biondi. Com o aprofundamento do significado da obra de Vivaldi, cujo estudo completo ainda está longe de se encontrar concluído, a sua importância ocupa hoje em dia um lugar proeminente na história da arte. Em sua vida, e a julgar pelos testemunhos que dele nos ficaram, Vivaldi parece ter desfrutado da mais alta consideração, não só do público em geral, mas também dos compositores seus contemporâneos. Bach, que nasceu 7 anos depois do autor veneziano, foi uma das numerosas personalidades que admiraram a sua arte, tendo mesmo transcrito para órgão e para cravo alguns dos seus concertos para violino. A despeito do prestígio que envolveu a atividade criadora de Vivaldi, as suas obras caíram num quase completo esquecimento logo após a sua morte. Críticas nem sempre favoráveis à justa apreciação do gênio do autor contribuíram para a reclusão da sua figura no grupo dos chamados autores menores. O que na música de Vivaldi existe de mais singular, que reside na surpreendente frescura da sua capacidade inventiva, foi julgada como pretexto exibicionista, destituído de verdadeiras faculdades criadoras. É certo que nos tratados sobre música, publicados na segunda metade do século XVIII e em todo o século passado, concedeu-se a Vivaldi um papel de relevo na evolução da forma do concerto, assim como nas técnicas da execução do violino, instrumento do qual foi mestre. Contudo, o seu nome e obra foram quase sempre arrumados e catalogados como matéria de erudição histórica e pouco mais. O gênio ousado, a poesia e a frescura da sua música só foram redescobertos a partir de meados do século em que vivemos, muito se devendo, neste processo, ao trabalho dos intérpretes e musicólogos que se têm ocupado da recuperação de milhares de obras que o romantismo desleixou. A vastíssima obra do mestre veneziano confere-lhe um lugar de enorme destaque no período barroco, colocando-o ainda entre os maiores autores de toda a história da música. Thank you.
De António Vivaldi, ouvimos o concerto em Ré Maior para alaúde, dois violinos e baixo contínuo, RV 97. Na gravação incluída foram solistas Rolf Liselvand no alaúde e Manfred Kremer e Pablo Valetti nos violinos solistas. Como já dissemos hoje, a importância artística de Vivaldi só foi tardiamente reconhecida. Acrescente-se ainda que, no domínio da prática musical propriamente dita, a redescoberta das suas obras aconteceu ainda mais tarde, podendo afirmar-se que está longe de ter sido completamente explorada. Pelo contrário, os seus contemporâneos viram nele não só o mais importante autor de concertos, como ainda um exímio virtuoso do violino e um diretor de conjunto irrepreensível. Sobretudo quando à frente da orquestra do Ospedale della Pietà, que o músico transformou num dispositivo instrumental
possuidor de invulgar maestria. Entre 1710 e 1730, quando o renome de Vivaldi se estendeu a toda a Europa, não existia nenhum centro musical culto desse tempo onde as obras do mestre veneziano não fossem executadas e profundamente estudadas. As visitas que fez a Roma, Dresden, Amsterdão, Florença, Praga e Viena foram sempre sublinhadas pelo mais entusiástico acolhimento à maestria da sua arte. A profunda religiosidade de António Vivaldi é uma das facetas mais singulares da personalidade e do universo artístico do compositor. Constituindo, embora, uma pequena parte da vastíssima obra que produziu, as suas realizações religiosas figuram entre as suas mais perfeitas obras-primas, nada devendo às grandes peças de música sacra aparecidas no tempo em que viveu. A religiosidade de Vivaldi tinha, no entanto, características bem particulares, podendo dizer-se que, nesta perspectiva, ele foi um precursor da nossa modernidade. Vivaldi teve um conceito fatalista do destino do homem, face ao qual o sentimento religioso se revela demasiado precário e insuficiente. Quando trabalhou musicalmente temas relacionados com a paixão de Cristo,
O autor preocupou-se em sublinhar a sua feição simultaneamente absurda e trágica. Negligenciando os dados históricos concretos e até mesmo o significado redentor dos textos bíblicos, o veneziano debruçou-se diretamente sobre o drama humano da tragédia do Calvário. A morte de Cristo na cruz foi por ele sentida como o fim de todas as esperanças, o absurdo de um destino que discípulos e apóstolos tinham por sagrado, mas que se anuncia, na angústia da solidão derradeira, como o vazio do destino humano. A ousadia e a grandeza desta concepção da morte de Cristo denotam a principal vertente da mística de António Vivaldi, a sua terrível humanidade. No drama do Calvário, Vivaldi só pode compreender o Redentor por entre a enigmática penumbra da fé. Da sua produção, inspirada na morte de Cristo, vamos incluir o Stabat Mater para contratenor, cordas e baixo contínuo, RV 621. Ouviremos uma gravação onde é solista Andrea Scholl. Chiara Banchini dirige os músicos do Ensemble 815. Thank you.
Thank you.
De António Vivaldi, acabamos de ouvir as nove partes em que se articula o Stabat Mater RV 621, geralmente apontada como uma das mais expressivas peças de inspiração sacra, não apenas do mestre veneziano, como da própria idade barroca da história da música. Na gravação transmitida, foi solista o contratenor Andrea Scholl. No primeiro violino, Chiara Banchini dirigiu o Ensemble 415. Termina aqui a emissão semanal do Em Órbita, um programa que se transmite de sexta para sábado na Antena 2 da RDP e ao longo do qual se manteve o apoio exclusivo do Grupo Portugal Telecom. Thank you.